ser mais uma noite agitada e tranquila no bar de Dona Verônica, na quase burlesca Copacabana. Sentado em um canto bebendo, o delegado Palhares olha fixamente para a Verônica. O delegado é bem como se diz, um bundão. Em algum momento da vida, se apaixonou por Verônica, que, carente na época, tratou logo de se jogar aos seus braços, mas também encheu o saco. Afinal de contas, olha pra ele, ele mora com a mãe. Mas Verônica, que não é nada boba, tratou de o manter ali juntinho, rastejando como seu protetor. Também, se eu tivesse negócios ilícitos, não ia pensar duas vezes. Verônica olha atônita os frequentadores dessa sociedade perdida que se diz achada. E hoje, se misturam para tentar se sentirem melhores e mais amados. Mas no final, drogados e bêbados, voltam para suas tocas urbanas para fazer a última selfie da noite. Sozinhos. Mas isso é para um outro filme. Vejamos... Paula, a garota de programa virtual. Sabe bem como ganhar um dinheiro sem pagar impostos, usando os aplicativos gratuitos. Esperta essa. Paula olha desesperada para o chão. Já Maurício, o nerd, stalker, estranho vendedor de drogas e possivelmente psycho, olha com muito ódio para Dani Louise, uma dessas cantoras quase famosas de internet, que faz um sucesso ali nos bares locais e cria um público mais underground. Nem lá, nem cá. E assim como em suas esferas de poder carioca, aqui era um lugar onde se negociava tudo, até 5 minutos de vantagem. Mas isso é para daqui a pouco. Primeiro, vamos voltar e entender o que aconteceu com a Alice. Por acaso, já mencionei que a Alice aqui era apaixonada pela Dani Louise? Mas, André, o show é aqui embaixo. Não custava nada ela me levar. Ela sabe que eu sou fã da Dani Louise. E eu também nunca peço nada. Ela sabe que eu sei fazer as coisas sozinho, sabe? A única diferença entre eu e ela é porque ela anda e eu não posso andar. Mas eu não sou incapaz. Só que ela continua me tratando dessa forma. E me usa, e eu... Bom, eu entro mais a mais desde que eu sei que também ela é minha mãe, mas... O que você acha que eu faço, hein? Eu, bem, são muitas perguntas e... Você sabe que trabalhamos com cobranças por perguntas. Você gostaria de debitar mais uma pergunta pelo aplicativo? Não. Se eu gastar mais, ela vai desconfiar. Então, fique com o conselho pessoal gratuito do dia. É melhor ficar em casa. Essa aqui vai para todas as mulheres. Pras minas. Pras manas. Pras xanas. Empoderadas. Gostosas. Mulheres que gostam de homens, e principalmente mulheres que gostam de mulheres. Não é não, meu corpo, minhas regras. Não é não, meu corpo, minhas regras. Mexeu com uma, mexeu, mexeu com todas. Mexeu com uma, mexeu, mexeu com todas. Não é não, meu corpo, minhas regras. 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 Mexeu com uma, mexeu, mexeu com todas. Palhares, me dá 5 minutos. Palhares, que é um homem muito comprometido ao seu amor por Verônica, vira alguns minutos a cara para ali. Vou te dar 5 minutos, nada mais. Não, meu corpo, minhas regras. Não é não, meu corpo, minhas regras. Mexeu com uma, mexeu, mexeu com todas. Eu sou Dani Louise, mexeu comigo, mexeu com todas. Oh,
delegado Palhares! Ninguém mais sai! Feche as portas! Confesso que seguir as ordens do nosso honrado delegado não era muito bem o que eu tinha saído de casa pra fazer, né? Mas, sabe como é a autoridade brasileira? É melhor trancar as portas. Afinal, I am the door. Não é não, meu corpo, minhas regras. Não é não, meu corpo, minhas regras. Mexeu com uma, mexeu com todas. Eu sou Dani Luiz, mexeu comigo, mexeu com todas. Meu Deus, tá pegando fogo! Fogo lá embaixo, caiu a live aqui, ó! Fogo? Onde? Onde que tá pegando fogo? Onde? Lá embaixo, mãe, lá no show da Dani Luíse. Ai, garoto, que susto, Jorginho! É, tá, mas se tá pegando fogo lá embaixo, vai pegar fogo na gente aqui em cima também, né? Fogo nada, você tá imaginando coisa, porque caiu aí sei lá o quê. Vai dormir, que amanhã nós temos muito santinho pra entregar. Mãe, até quando a gente vai ficar entregando esses santinhos por aí? Se você não fosse assim... A senhora não precisa ficar me colocando mais culpa, porque a senhora já faz isso todo dia. Ah, é? Você não quer autonomia? Não quer sair por aí zanzando, sem eu ter que estar te empurrando na cadeira? Você não quer uma cadeira motorizada? Então você tem que aguentar. Eu tenho que aguentar essa carga que Deus me deu, né? A senhora fala tanto em Deus, né? De repente Deus acha que eu sirvo pra alguma coisa. Ah, Jorginho, chega! Não me irrita! E é o seguinte, vai dormir e para de ficar seguindo essa tal de... Thelma Luiz! Afaste-se! Overdose, fato! Vamos ver quem é essa jovem. Alice, 17 anos. Neste momento, em uma justiça correta, Palhares já deveria ter acionado os devidos órgãos. IML, reforço policial. Mas essa era uma cena perfeita para ajudar a sua amada e ganhar um lugar de herói para sempre em seu coração. Quem aqui conhecia a vítima? Neste momento, dentro de todos os momentos, todos se olharam estranhamente. Para saber responder corretamente ao devido fato. E o fato era que ninguém queria conhecer a tal Alice naquele momento. Foi ela. Ela chegou com a Alice. É verdade, delegado. Eu vi. É verdade isso, mocinha? Sou sim. Sou amiga dela. Mas eu não tenho nada a ver com isso. A gente só veio pra assistir o show da Dani Luiz. Só isso. E vocês usaram substâncias ilícitas? Conte a verdade, mocinha. A gente se encontrou hoje, mais cedo, no meu apartamento, pra tomar uns drinks antes de vir pra cá. Aí a Alice disse que comprou umas pílulas e que ela precisava tomar porque hoje é um dia muito importante. Ela precisava ter coragem pra fazer o que ia fazer. Hoje é um dia muito especial pra ela. Fazer o quê? Tá vendo? Ela é a culpada. Ela matou a Alice. Coitada. Morta por uma prostituta. Paula, aproveitando o momento de incertezas, acusa Maurício. Oi, Alice. O que você tá fazendo aqui, Maurício? Já falei pra você ficar longe de mim, cara. Você é maluco? Tá me stalkeando agora? Eu ainda te amo. Ah, cara, fica longe de mim. Foi aí que eu entendi tudo. Quando a Alice me contou que o Maurício era o ex dela. Aí tudo fez sentido na minha cabeça. Delegado Palhares quase comprou a ideia de que Maurício fosse o possível, capaz suspeito. De quê? Ainda não sabemos. Se era da morte ou do fato que causou a morte. Drogas. Mas o que ninguém contava era que Verônica não poderia perder Maurício e ainda arriscar de ir junto com ele para o cilindró. Afinal, de onde vocês pensam que vem a graninha extra da noite? Foi a Dani Luiz. Eu? Mas eu nem conheço a defunta. Respeito com a morta. Mais cedo eu vi a Dani Luiz usando drogas. E depois eu vi ela lá brigando com a
Por favor, vamos aprender de uma vez por todas que o nome da morta é Alice. Alice! E a garota saiu bem transtornada que eu vi. Isso é verdade! A Alice veio correndo do banheiro e me contou tudo isso. Foi a Dani Luíse! Pausa! O amor... Não era uma cena de casamento ou um beijo de cinema ou novela. Muito menos um comercial de margarina. Era um banheiro em Copacabana. E foi ali que Alice decidiu declarar o seu amor por Dani Luíse. Barril? Dani! Ai, caramba, de novo aqui! Dani Luíse, hoje é o dia da declaração do meu amor. Sai daqui, garoto, foi entrar no show, porra! Bom, o resto da história já sabemos. Minutos depois, Alice estaria morta. Por uma combinação provocada por uma combustão química entre narcóticos, alcoólicos e um coração partido. Na verdade, se ela tivesse vivido mais um pouquinho, a gente ia descobrir que ela realmente tinha um problema no coração. Mas vamos ficar com os fatos do presente, não é? Olha só, eu tratei ela mal sim. Pô, a garota ficava no meu pé me perseguindo. Mas assim, eu não dei droga nenhuma pra ela. E as drogas que você usou? Eu comprei dele. Aliás, deles. Porque ela sabe muito bem o que, que acontece aqui dentro. Né, Verônica? Eu já sei quem matou a menor Alice. Mas foi um assassinato? Quero dizer, eu sei quem vendeu as drogas para a menor Alice. Vou ter que fazer mais uma pausa aqui. Se me permitem contar, essa história está toda errada. O que nem eu sabia, e muito menos o Palhares. Olha pra ele. É que tinha alguém que sabia mais do que todos nós. Mas essa pessoa seguiu seu próprio conselho e hoje não saiu de casa. André, ele tá muito atrás de mim. Você acredita que ele pagou só pra saber onde que eu vou hoje? O que você acha que eu faço? Olha, essa já é outra pergunta. Como você sabe, nós cobramos por perguntas, eu e você. Você gostaria de debitar mais uma pergunta pelo aplicativo? Não, não, eu tenho que terminar de me arrumar, já ela chega. Bom, então, fique com o conselho pessoal gratuito do dia. É melhor você ficar em casa. Pra mim ainda não acabou. Eu tô gastando tudo que eu tenho e que eu não tenho pra voltar com ela. A Paula me falou que elas vão lá no show da Dani Luíse hoje. Você me acha maluco? Maluco? Bom, isso já é uma outra pergunta. E você sabe que trabalhamos com cobranças por perguntas. Gostaria de debitar mais uma pergunta pelo aplicativo? Deixa eu terminar aqui que os pedidos estão bombando hoje. Então, fique com o conselho pessoal gratuito do dia. É melhor ficar em casa. Minha irmã, já te falei, eu já recebi de um tudo aqui. Não, não tem problema nenhum, não dá nada. Até o Justin Bieber, quando veio aqui, aquele monte de garota lá que você sabe, é... Na época ele era menor de idade. Qual o problema? Qual o problema em entrar menor aqui? Não, não tem problema nenhum. A grana vale o mesmo, você não acha? Bom, isso já é uma outra pergunta. E você sabe que nós trabalhamos cobrando por pergunta. Você gostaria de debitar mais uma pergunta pelo aplicativo? Tá maluca? Você vai me custar pelo menos uns 4 drinks na noite? Não. Deixa eu ir lá que eu tenho coisa demais pra fazer hoje ainda. Ou então fique com um conselho pessoal gratuito do dia. É melhor você ficar em casa. Pô, mas a garota é um saco. Ela é um stalker. Fica me perseguindo, me mandando mensagem o tempo todo. O que, que eu faço? Olha, isso já é uma outra pergunta. E você sabe que nós cobramos por perguntas, então... Você gostaria de debitar mais uma pergunta pelo aplicativo?
Ok, ok, ok. Vocês já entenderam. Mas o mais engraçado é que se todos tivessem seguido o conselho pessoal gratuito do dia, nada disso teria acontecido, não é mesmo? A questão dos fatos era que o delegado Palhares ia enquadrar alguém para livrar a cara de sua amada Verônica. Viram como isso é uma história de amor? Pode ser comédia, ficção, drama, cartoon, qualquer coisa. É sempre sobre a porcaria do amor. Tipo, Paula que amava Alice, que era amada por Maurício, mas amava Dani Luiz e blá, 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 enfim. Voltando para Palhares, o mesmo estava dentro de suas concepções nada profissionais, prestes a tomar uma decisão. Você, na parede! Maurício nega, mas de nada adianta. A prova está ali. Os fatos como de fato são, e o Palhares como Palhares é. Um bundão. Mas hoje, ele teve a chance de provar o contrário. Prendendo assim Maurício por suspeita de vender drogas a uma menor que morreu de overdose. E assim, encerramos nossa mais uma noite qualquer na quase burlesca Copacabana. E amanhã, não percam, porque teremos o real assassinato de uma pessoa importante para nossas vidas que será apenas mais um caso não solucionado. Mas isso eu conto amanhã. Todos foram liberados e Palhares, cansado, recebeu um beijo de sua amada Verônica. E assim, foi nas nuvens para seu apartamento, que fica aqui no prédio acima. Meu filho, o que aconteceu lá embaixo ontem? Jorginho falou que pegou fogo, mas eu não vi incêndio, não vi bombeiro, não vi nada. Conta! Conta logo! Calma, dona Guilmar. Deixa eu chegar. Uma jovem morreu de overdose. E quem foi preso foi o Maurício, lá do segundo andar. O Maurício? Por que surpresa, dona Guilmar? Ai, meu Deus, coitado. Eu vou rezar pra ele. Reza mesmo, mamãe. Reza muito. Esses jovens de hoje em dia, né, dona Guilmar? Tudo sem cabeça. Não tô entendendo. Vocês estão sabendo de alguma coisa? Nada não. Você sabe como é seu irmão, né? Sempre de mau humor. Essa coisa agora dele querer essa cadeira motorizada... Vamos ver, né? Se vai dar pra comprar uma cadeira motorizada pra ele ficar independente. E ó, ô Jorginho, licença. Vamos descer, tá na hora de você pegar seu sol. Ajuda, Jorginho. Você não tem, hein? Peraí, mamãe. Sabe quem era a menina que morreu? A ex-namorada do Maurício, Alice. A senhora conheceu? A gente vai ficar aqui até que horas? Eu já tô passando de casa da hora que eu quiser. Oi, dona Guilmar. A senhora lembra de mim? Sim, namorada do Maurício. Você esteve lá em casa com ele. Sim, naquele dia que ele foi pegar as drogas com a senhora. Pô, boca! Ai, droga! Desculpa, não fala isso. Desculpa, desculpa. Sou uma mulher de respeito. Tá. Oi, Jorginho. Oi. Tudo bem? Nem falei com você. Dona Guilmar, eu não sei se a senhora sabe, mas eu e o Maurício, a gente terminou. Ah, que pena, né, minha filha? É, mas tudo bem também. Eu vim aqui falar com a senhora porque hoje eu vou num show. Vai ser muito especial. Aí eu quero ficar mais alegrinha, sabe? Fala logo, garota. O que, que você quer? O que você tem de mais forte? E pra vocês, quem foi o verdadeiro culpado? É, mas isso já é uma outra pergunta. Você sabe que trabalhamos com cobranças por pergunta. Gostaria de debitar mais uma pergunta pelo aplicativo? Essa aqui vai pra todas as mulheres.
pras minas, pras manas, pras xanas empoderadas, gostosas, mulheres que gostam de homens e principalmente mulheres que gostam de mulheres. Meu corpo, minhas regras. Não é não. Meu corpo, minhas regras. Mexeu com uma, mexeu. Mexeu com todas. Mexeu com uma, mexeu. Mexeu com todas. Não é não. Meu corpo, minhas regras. Não é não. Meu corpo, minhas regras. Não é não. Meu corpo, minhas regras. Meu corpo, minhas regras. Mexeu com uma, mexeu. Mexeu com todas. Dani Luiz, sou eu. Mexeu com todas. Não é não. Meu corpo, minhas regras. Não é não. Meu corpo, minhas regras. Mexeu com uma, mexeu. Mexeu com todas. Eu sou Dani Luiz. Mexeu comigo. Mexeu com todas.